Fala galera do Foco Investe Educação Financeira, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje estaremos comentando sobre Alupar. Olha só, no vídeo de hoje a gente tem aqui, meus amigos, código de negociação ALUP11, que são as ações units da Alupar, empresa que atua aqui no segmento de geração e transmissão de energia, uma das maiores aqui do setor privado, ok? Com presença, inclusive, internacional. Ela que liberou também os seus resultados aí recentemente. Tem dividendo, tem muita coisa para a gente comentar no vídeo de hoje. Olha só. Que ela vem subindo 5 centavos nesse fechamento de pregão do dia 11 de agosto. E veja que nos últimos 5 dias ela vem com uma leve queda de 51, caindo 1,75. E aquele investidor que vem aqui nos últimos 30 dias já tem uma leve queda também de 9 centavos, meus amigos. Olha só que bacana. Nos últimos 6 meses é possível observarmos uma valorização de 1,53, ok? Mais de 5% por ação aqui da nossa Alupar, lembrando que setor perene, setor de energia, tem aí, meus amigos, geralmente a primeira preferência. A galera gosta de investir em setores mais seguros, menos voláteis, com o pagamento de dividendos aqui e uma certa previsibilidade e clareza. Então, você que está chegando por aqui agora no nosso canal, inscreva-se e ative o sininho de notificações para não perder os nossos próximos vídeos. E claro, se você gostar do nosso conteúdo, não esquece de dar aquela moral e deixar o seu gostei. Chega para cá, meus amigos. É de graça e não paga nada. Já clica no joinha, inscreva-se no nosso canal e qualquer dúvida ou sugestão, deixa para mim logo abaixo nos comentários. O meu nome é Lucas e bora pro vídeo. Tá aqui que nos últimos 12 meses as ações de Alupar têm uma alta de 1,24, subindo aqui mais de 4,5 e ainda teve dividendos. Quanto? Eu te mostro, olha só, pagou 1,56 nos últimos 12 meses. Mas quando a gente fala de dividend yield, tem aqui sob a cotação atual 5,46. Você, investidor que já tem aqui mais tempo na companhia, aí é diferente. Olha só, se você pagou, por exemplo, R$ 22, seu dividend yield ele ultrapassa os 7%, ok? Aí a situação já é melhor, não é? É o que eu falo para vocês. Quanto mais barato você paga, melhor é a sua rentabilidade no longo prazo. Por isso, muitas vezes, queda pode se tornar uma oportunidade. Veja só que nos últimos 5 anos a Lupar vem com uma evolução incrível. Incrível. Ela tem aqui, ok, 85% de valorização, subiu mais de R$ 13 por ação e pagou dividendos durante todo esse período, viu? Veja só, quando a gente puxa, já nas máximas temos registro desde 2013. Quem comprou lá atrás, 2013, pegou toda essa valorização e ainda recebeu dividendos. Agora vamos lá. Temos aqui a primeira notícia de hoje. Alupar, banco recomenda compra das ações após número do segundo tri e ele ainda destaca política de dividendos. Como assim, Lucas? Veja só, lucro líquido de Alupar cresce 4 vezes. Olha só no segundo trimestre em comparação com o anual, que foi o segundo tri de 2022. E o endividamento se torna aqui controlado. Ela que tinha um endividamento um pouquinho maior, vem aí, né, buscando melhorar. Beneficiado pela melhora operacional e pela ótima redução na linha de despesas financeiras, que é o ponto que eu sempre falo, tem que controlar sempre, reduzir despesas, porque reduz despesa melhora o lucro. O lucro líquido alcançou 203 milhões. Só isso, lembre-se, a Alupar, ela é uma empresa bem menor, ok? Ela não é do tamanho ali de uma Taesa, do tamanho de uma TRPL, nossa transmissão paulista, é bem diferente, né? Receita líquida da companhia teve um crescimento de 15%, atingindo 808 milhões, uma alta de 15% aqui na comparação, meus amigos, com o mesmo período, que é o segundo tri de 2022. O bom crescimento, justificado pelo reajuste de dois dígitos na RAP, que é isso, Receita Anual Permitida, que são indexados aqui pela inflação. Então, ela repassa no reajuste à inflação do período, o que é extremamente positivo e interessante. Muita gente não compreende, acha que é só dividendo. É o que eu falo. As ações, a grande maioria, tendem a remunerar e a ter uma performance pelo menos acima da inflação no longo prazo. No longo prazo, viu? Segmento de transmissão. Veja só, é onde ela vai estar colocando aqui a RAP, que mais do que compensou as reduções de receita nas concessões, chegando aqui, ó, ao 15º aniversário. Além disso, vimos um crescimento interessante no segmento de geração também. Receita teve um crescimento na geração de 15%, viu? Custos e despesas não ajudaram muito. Como assim? Apesar do bom crescimento, ok? No faturamento, na linha de custo de despesa, na comparação anual, não ajudou. Olha só, a companhia teve uma receita extraordinária no segundo tri de 2022,
Veja só, sem essa ajuda, no segundo tri, os gastos cresceram mais do que a receita, o que provocou uma perda de 0,7 ponto na margem EBITDA consolidada. Ainda assim, o EBITDA cresceu 14,3% e atingiu 680 milhões, que veio ainda, mesmo com tudo isso, acima das expectativas. Por isso, o mercado vem gostando. Com uma inflação menor neste período e uma variação cambial positiva, o resultado financeiro melhorou bastante, saindo de 340 milhões para, olha só, né, 194 milhões aqui, meus amigos, de sobra, né? Bem mais bem legal. Como assim, Lucas? Teve queda? Confiram lá, eu já tenho vídeo explicando isso para vocês. A Alupar tem lucro estelar e o endividamento controlado. O lucro líquido alcançou 203 milhões, número 4 vezes maior se comparado, né, se comparado ao segundo tri de 2022. Atenção aqui da galera, faltou, ok? Por quê, Lucas? Porque o lucro lá foi muito baixo. Eu sempre falo isso aqui para vocês. Quando ela tem, às vezes, um trimestre fraco, aí a gente passa 12 meses, vamos comparar com aquele trimestre. Muitas vezes a gente vai ter um crescimento bem acima da média. O patamar de endividamento segue controlado em 3,5. O meu limite é 2,5, mas empresas do setor elétrico eu sempre comento com vocês, ok? Eu tolero um pouco mais, mas a gente sempre tem que observar se existe interesse e movimentos na companhia em controlar e manter ali o endividamento mais confortável. Se a coisa fica desenfreada, aí a gente tem, né, que acender o alerta, ó. O número ainda é pequeno quando a gente fala de dividendos intercalares, viu, meus amigos? Mas, dado que o ciclo pesado de CapEx está ficando para trás, o ciclo de investimento, ela já investiu bastante, chega um momento onde não compensa tanto assim ela continuar investindo pesado, ela começa a remunerar ainda mais. A expectativa dos acionistas é o quê? Que os dividendos aumentem daqui para frente, o que é um ponto extremamente positivo, ok? Aí a gente finaliza aqui, não tem mais nada de relevante para a gente falar nessa notícia. E lucro de 203 milhões aqui na galera do Suno. E eles vêm comentando também sobre dividendo. Olha só o que eu falei para vocês sobre o segundo tri de 2022, onde ela teve um lucro de 50 milhões. Aí agora ela teve de 203, ou seja, multiplica por 4, a gente ainda teve aqui um lucro melhor, viu? Que é muito bacana, meus amigos. Ó, receita líquida 808, EBITDA 680, tudo que eu já comentei. Somente, meus amigos, aqui, né? Aqui ela traz para a gente um pouco mais em evidência, ok? Sobre a questão do endividamento ter aqui uma leve folga. Por que, Lucas, esse endividamento você fala que teve uma leve folga? Pela inflação no período, a dívida ela é, né, atrelada aqui ao IPCA. Como a inflação ela foi controlada, o custo dessa dívida se tornou um pouquinho mais tranquilo, mais ameno, o que impactou, né, o nosso resultado financeiro. Foi mais tranquilo, a dívida não cresceu tanto e ela conseguiu ali, né, pagar com mais facilidade. Olha só, além desses resultados, ela divulgou para a gente dividendos. A companhia pagará 36,6 milhões em proventos, né? Bem tranquilinho, coisa pouca, dando aí 4 centavos por ação ordinária e também preferencial, a LUP 3 e 4. E a LUP 11, que é a unit que eu estou gravando aqui, que corresponde, né, a 1, 3 e 2, 4, respondendo aí a 12 centavos de dividendos. Terão direito aqui, né, meus amigos, os acionistas que tiverem as ações, ok, de Alupar até, meus amigos, a data de 16 de agosto, como vocês podem estar observando, ok? Tá aqui no próprio RI da companhia, ó, na aba de dividendos, ela vem colocando para vocês data 16, data ex 17, ou seja, tem até o dia 16, tem direito. Comprou no dia 17, já não tem direito. Pagamento até outubro, dia 8 de outubro, mês 10 aqui, bonitinho para vocês. 4, a LUP 3 e 4, 12, a LUP 11, ok? Eu digo o valor. Tá aqui bonitinho para vocês, né? 2023, dividendo, resultado aqui do segundo tri, tudo certinho. Qualquer dúvida já deixa pra gente nos comentários, viu? Pra gente fechar com chave de ouro, né? Eu já passei aqui nas principais notícias. Temos, né, alguns bancos recomendando compra nas ações de Alupar, acreditando, ok, que elas podem ainda subir mais, que tem potencial de alta, como vocês podem aqui, ó, né, está observando
O Itaú mantém uma recomendação Auroperformance. Que é isso, Lucas? Acima da média, equivalente à compra. Preço-alvo 37,40. Quando a gente joga aqui no Google, tem outras casas, né? Como é o caso aqui também do Banco Safra, colocando o preço-alvo para a Loop 11 de R$ 31. O que para mim é muito interessante, porque quem está em 28, né, subindo a 31 e ainda com dividendos, é muito bacana. Imagina 35 então. Viu? Eu tenho ações de Alupar na minha carteira, porém eu tenho a Loop 4, não tenho a Loop 11. Viu? Mas não muda nada, meus amigos, né? Eu acho mais barato, mais fácil de comprar, na minha cabeça, né? Funciona um pouco melhor. Eu sou pequeno investidor, então liquidez para mim não faz tanta diferença. 100% de tag along, 19,7 milhões de liquidez, ok? E a gente tem aqui atualmente um PVP de 1,21. A gente já teve momentos melhores, subiu aqui um pouquinho. 2021 foi muito, muito bom para poder comprar a Lupa. A gente pega o nosso valor por ação, ele vem evoluindo, por quê? Porque a empresa está investindo. Né? O ciclo de CAPEX vai passar, né? Os investimentos pesados vão amenizar e a tendência dos dividendos melhorarem ainda mais. Veja que ela possui ótimos indicadores. Aqui a gente tem um EBITDA de 76, líquida de 23, crescimento de receita em 20 e de lucro de 18%. E quem cresce lucro, meus amigos aqui, viu? No longo prazo tem um potencial muito maior de pagar dividendos e também a cotação tende a acompanhar crescimento de lucro no longo prazo, ok? Não confunda, meus amigos, não se enganem, não se iludam com médio e curto prazo, pois ações são investimentos aqui para longo prazo. Tem que ter calma e tem que ter paciência para você surfar aí momentos interessantes. Veja só que a gente tem aqui já também, ó, já no Status Invest, já está aqui a nossa data compra, está recebendo os 12 centavos. Mesma data também para você receber 4 centavos lá em Alup 4, assim como eu. Beleza? Inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder os próximos vídeos e deixe também o seu gostei. Eu vou finalizando por aqui. Uma ótima semana, bons investimentos, forte abraço e até a próxima!